papel de inteligência. Eu não pedi para o programa ser chato. E a turma deixar só a turma até aí. Porque na sala a gente já conhece. Eles estão fica metade da cabeça do Arthur para fora ali. Na sala vai perguntar para ele. Tem olhos que Sacadinho já vinha agindo há algum tempo aqui em São Paulo, aliás, no Brasil inteiro. Porque hoje tem franquia do crime organizado no resto do país. Então eu repito. Não é só homens corajosos enfrentando o bandidão armadão. São homens corajosos que agem armados à altura do que vão encontrar, sabem do fogo que vão encontrar e a coisa tem logística. E exatamente por ter logística é que o resultado é positivo. O bandido podia se entregar. Se entregou, eu reparto o bandido. Continuou tendo morrido do lado de cá do cano dessa arma. Ponto 30, isso que eu queria perguntar para o Arthur. Porque na ponto 30 que usada com fuzil e metralhadora e as outras armas pesadas, é claro que é um poder de fogo, um poderio de fogo que não sabe que tem na mão. Só que o bandido sabe também que a polícia está bem armada. Mas antes você fala que só o bandido está armado. Eu continuo achando que o combate a essas armas, contrabando de armas e tráfico de drogas, é claro que tem vida. A gente não fabrica essa arma aqui. Isso vem da fronteira para cá. A gente não produz drogas, já vem da fronteira para cá. Só que chegar a mão do crime organizado em São Paulo dificulta o trabalho da polícia, é claro. Mas a polícia está bem armada para combater esses criminosos super hiper armados, como a gente viu aqui, que isso aqui é um poder de fogo extremo, violento. Então não adianta só treinamento. Isso aqui é arma também que funciona. Né? Que tipo de armamento que esses bandidos carregavam, doutor? Todos os tipos de fuzis aí que a gente tem à disposição no mercado. Né? Fuzis de assalto. Desde o 556, que é o conhecido R15, 762, tendo como exemplo, são os fuzis que são utilizados pelo Exército Brasileiro, FAL, fuzis russos, Kalashnikov 762x39, fuzis .30 e, em outra residência, em conexão com esse crime foi pego ao mesmo tempo, uma .50. Vocês também tinham poder de fogo à altura. A gente procura ter um poder de fogo à altura para poder combater esse tipo de criminoso, né? A técnica que a gente também utiliza nos treinamentos e com poder de fogo também para a gente combater e não ter para quem batalhar com a gente aí sem estar prejudicado. Essa ponto 50 estava na mão dos criminosos, né? É, essa era uma ponto 30, né? Que ponto 50 é outra. Uma ponto 30 também é uma metralhadora antibarreira, né? Um antiaéreo também, de altíssimo poder de fogo, né? Isso faz um estrago tremendo. Isso passa. Como manter a serra blindada, no colete, enfim. Então é um armamento de extrema violência. Até quando eles tiveram tempo de usar esse armamento pesado, foi um fator surpresa o dono em tempo dos caras usarem. Chegaram a usar esse armamentão aí de guerra? Esse armamento não tiveram nem tempo de usar. Um estava aqui no tabão da serra escondido, mas levaram o ponto 30, mas não tiveram tempo de usar, né, doutor? Seria bom se não tivesse tido tempo de usar. Usaram, deram muito tiro na gente, muito mesmo. A .50 de fato estava aqui, mas foram usados todos os AR-15 deles. Os FALs foram usados, calibre 7.62, a .30, as pistolas. Eles tinham vasta munição, muita munição, carregadores dobrados de munição e outros vazios, os quais atiraram em nós. Usaram para estar assim, infelizmente. Fez a diferença foi o treinamento de vocês? Treinamento e nosso armamento, logicamente. Para poder confrontar esse tipo de situação. A gente é chamado para esse tipo de situação e a gente tem que combater a altura. Obrigado, doutor Arthur Rogério.
cadê a reforma política? Esses caras, só os deputados gastam mais de R$1 bilhão por ano pra... Aí quem paga a conta é o governador do Rio.
faltam 10 votos da tanta, tanta, da... Confirme o nível final solicitado.